E aí a velocidade, agora dá o contra-ataque pro rápido. O Alisson, tá bem no jogo, menino. Vai pra cima do marcador, por baixo. O Aspirina, a chegada forte na bola do Aspirina. Domina Diego Tardelli. Habilidoso Diego Tardelli, faz um lançamento pro Correia. Ele contra o Aspirina. Jogou firme o zagueiro do Náutico. Tirou dali Elton. Era Vinícius na jogada, bala pra cima do Aspirina, não passou. César Prats, tentativa de jogada lá na direita. Chega bem Aspirina. Ex-jogador do Náutico, zagueiro Aspirina. Fábio Rockenbach. Pro Herrera. Pelo meio tem o Adilson. Acompanha o Aspirina. Aí o Aspirina. Chegou na bola, chegou firme o zagueiro do Náutico. Cruzamento para trás. Bruno Meneghel ajeitou para o Felipe Menezes. Tentou o drible. O Aspirina levou vantagem o zagueiro do Náutico. Aspirina no encalço dele. É Luiz, vai prendendo. Tentou o passe, Aspirina no combate, tomou a frente. Aspirina para levar o Náutico para o campo de ataque. Carlinhos Bala. De novo o Bruno, vem pelo meio, faz o toque para o Jonas. Aspirina, boa antecipação do zagueiro do Náutico. O Júnior está ao lado dele, Diego Tardelli para jogada individual. Bom lance do Diego Tardelli, mandou para a área. Cortou o Aspirina. Se o Aspirina não toca nessa bola, o Éder Luiz fatalmente conseguiria o cabeceio. Meneghel passou, pediu, recebeu na área, levou para cima. Ainda o Bruno Meneghel tocou para trás, tentou o Felipe, chegou o Aspirina. Irênio levantou para a área, para o Aspirina, absolutamente livre, toque de cabeça para o gol. Depois do toque do Aspirina, ajeitou para o Bruno Mineiro, não deu para o René. Mandou para a área, olha a cabeçada do Aspirina. Gol do Náutico! Aspirina subiu e conferiu, cabeçada forte. Estava do outro lado, ele se posicionou e bateu forte. O Náutico saindo na frente aqui no Serra Dourada. Tenta a jogada para o Felipe. Ele contra o Aspirina. Agora chegou na boa ali o Aspirina. E não tem mais chance para mudar porque ele já fez as três alterações. Souza. Aspirina protegeu bem o zagueiro do Náutico. 39. Cruzamento para a área. Tira bem o Aspirina. Passou pela bola. Deixou a cobrança para Saulo. Suspendeu o desvio. Rodrigo! Espalma o goleiro do Náutico, manda escanteio. Que veneno. Olha o desvio do Aspirina. Falta cobrada. César Prats, lá na direita, cruzamento. Aspirina. Sing a song for the broken hearted.
Coragem e habilidade. Na trivela, joga na frente pro Marquinho. Ele e o Asprila. Vem o zagueiro do América de Natal. Chegada do Sport ali pelo lado esquerdo, na boca da área perigosa. Entra ali, dá um totozinho. O Asprila para cortar. Everton passa no vazio aqui pelo lado direito. Chegou a marcação. O toque para trás. Asprila. Boa antecipação do zagueiro Asprila. Madson pela esquerda fez o cruzamento. Asprila chegou no carrinho antes do Kleber Pereira, que estava ali livre para fazer o gol. Léo Lima passou também por Wagner. Soltou para o Felipe Menezes. A bola vai sobrar para o Felipe. Antes dele o Asprila. Na frente para o Ortigosa. A espação foi boa lá do zagueiro Asprila. Sobrou no Léo Gago. Eltinho. Olha o Avaí. Cruzamento, Eltinho, bola para área. Tira de cabeça Asprila. Do Carioca, uma das mudanças do Valdemar Lemos. Cabeçada do Asprila no travessão. O zagueiro Asprila chegou bem à área, escorou o cruzamento. Segue o jogo, vantagem para o time do Fluminense. Fred recebe, tenta o corte, marcado pelo Asprila, briga pela bola, chega Derlei e afasta o perigo. Aí o Pet foi caminhando, o Pet, ele criou a jogada de empate, ainda o Pet cruzou na área, Asprila fez o corte. Jean Carlos cruzou para a área. Chegou tirando Asprila. My Spanish.
seu gosto e a lembrança do seu rosto. Por que você se fez tão linda? Mas agora você vai embora. Quanto tempo será que demora? Um mês pra passar. Ser campeão da Copa do Mundo, um dia em Saturno. Pra criança que não sabe contar, vai levar um tempão. Daqui a um mês, quando você voltar, a lua vai estar cheia e no mesmo lugar. Mas daqui a um mês